El investigador Asian Justice and Rights, K. Azar, Inocencio de Jesus Xavier, considera que la libertad de imprensa prensa es un valor de la democracia, sino que Timor opta también por estado preciso asegura de la libertad de prensa, el sistema de la libertad de imprensa prensa Inocencio ha asumido que la la celebración nacional de la libertad de la prensa no es un momento que no se puede resumir en octubre. a preocupação balu, relação naho direito de liberdade de imprensa, e limos ba direito de tirar a informação, nbeque é icus governo constitucional. O jornalista no governo constitucional, jornalistas entrevista, atuheta, usa a liberdade de doutrina jornalismo produto jornalismo nian lei jornalista jornalismo nian, não itani a lei tirar, da lá para cá que nain usa nia sistema atuh ces no bando a jornalista sira, a turrala entrevista ou ema sira, de duas, ministros ou ministra sira. Nem a degradação ainda. Cada tina Timor-Leste sempre celebra ou reflete a situação que acontece em Timor-Leste, jornalista estrangeiro sira mate e a tempo ocupação Indonésia. Tua classificação liberdade de imprensa em Timor-Leste ocupa posição Sanulo nulo Rucinação, hussinação a tucido o nulo, mas bem né, e a governante balu Rahu hussesa, é hussi jornalistas ira roda informação Selina Lopes, Agustinho da Costa, Gemen